Beleza? Eu sou o Kaká Barros e hoje nesse vídeo vou mostrar para vocês o timbre que eu criei aqui para o Camper utilizando o amplificador Mesa Boogie John Petrucci, tá? Esse profiler ele não é meu, tá? É um profiler que eu peguei disponível na biblioteca do Camper e aí eu só acrescentei o Impulse Response, tá bom? Esse Impulse vai junto com o arquivo aí que se você comprar, né? Se você quiser adquirir esse preset, eu sinceramente não sei se precisa mandar o arquivo, mas por via das dúvidas eu vou mandar, porque eu não sei direito como é que funciona a plataforma do Camper, beleza? Então é isso, eu só queria deixar claro que eu não tô vendendo nenhum preset que outra pessoa vende, né? Que outra pessoa fez captura, não, eu peguei um preset, ou melhor, é uma pessoa que fez captura, só que eu peguei disponível ali na biblioteca grátis do Camper, tá bom? Então não tô infringindo direito nenhum, eu só deixei ele no meu gosto. Beleza? E aí você vai ver as variações aí, se você se interessar, você pode adquirir ele individualmente ou então o pacote inteiro de todos os meus presets aí com desconto, tá? Nesse pacote completo você vai ter esse timbre, vai ter mais dois com Fender Twin, vai ter um com Marshall Plexi e um com o Friedman, tudo bem? Então, inclusive você pode conferir esses outros presets aqui no canal, certo? Então é isso aí, espero que você goste, tem link aí na descrição, qualquer dúvida pode ficar à vontade nos comentários aí e vamos pra cima. Valeu, tamo junto. Bom, vamos lá então, mostrar aqui os timbres desse rig, nessa performance aqui, com o amplificador do John Petrucci, né, um profiler do Mesa Boogie JP2C. Aqui no número 1, né, no primeiro aqui, a gente vai ter um profiler dele clean, né, canal clean. Então, ó, ele já começa aqui com chorus, delay e reverb, né? Então, ó. Aí aqui o botão número 1 eu ativo e desativo o chorus. Então agora sem chorus. Aí o segundo botão eu vou ativar e desativar o delay, né, que estava ativado, agora está desativado. Ativar. Aí aqui a gente tem dois reverbs, né, o primeiro está ativado, que é esse, eu vou desativar para ficar tudo bem sequinho. Só com o delay, né? Tirar o delay também, ó. Aí vamos lá, reverb, primeiro esse reverb aqui, que é o mais suave. E agora aqui um deixa mais profundo, ó. Legal, né? Beleza. Aí, aqui no canal 2, né? Aqui, ó. A gente vai ter já um overdrivezinho. Onde ele começa aqui, né? Só o amplificador, então. Aí, o botão número 1 vai ativar um overdrive. Thank you.
Beleza. Aí o botão 2 a gente tem delay, ativado e desativado, é o mesmo delay. E aqui no botão 3 o reverb e no botão 4 um boost de 3.5 decibéis. Beleza? Bom, aí agora aqui no canal 3 a gente vai ter já um crunch, né? Já começa a ficar mais quente, ó. Aí aqui no botão 1 tem um overdrive para deixar ainda com mais ganho. Aí aqui no 2 eu posso desligar o delay, no 3 eu posso desligar o reverb, então fica tudo bem sequinho. Só reverb. Só delay. Certo? E no último tem o boost de volume. Beleza? Bom, agora aqui, canal 4, né? A gente já tem uma base mais porrada, né? Nisso aqui eu só coloquei para acionar um overdrive aqui no 2. Certo? Já pensando para fazer base mesmo, né? E aqui o 5 é o nosso timbre de solo, bonitão. Esse aqui ele tá com auá, então... Legal, né? Aí a gente tem aqui opção para desativar o overdrive. Desativar o delay. E também desativar o boost. Que aí, como ele é um preset de solo, né? Ele já vem com tudo ativado. Beleza? E é isso aí. Esse aqui é o nosso JP2C aqui pro Camper Stage. Beleza? Valeu!